Duduzinho? Corn, soft corn. Muito bem, soft corn. Cenoura. Muito bem. Que é corn, né? Te dou um pedacinho de corn. Te dou um pedacinho de corn. Agora aqui. Olha lá. Qual a cor? Amarelo. Amarelo. Muito bem, Dudu. Muito bem. Jonathan. Dá aqui pra mim. Obrigado. Qual material? Papel. Isso, muito bem, Jonathan. Papel. Que é isso? Que é isso? Corn. Os dois falaram juntos. Vocês estão muito bons. Então, cor aqui. E assim aqui. Dudu. Jonathan. Como chama seu irmão? Dudu. Dudu. Isso mesmo, Dudu. Quer mais um corn? Dudu, ele sabe seu nome. Ele sabe seu nome. Quem é? Dudu! Muito bem! Dudu! Toma aqui um corte que você gosta.